E aí, tudo bem? Estamos chegando com o nosso Velocidade Sem Limite voando baixo. Aí a pista do aeroporto aqui de Confins, né? Por isso que a gente está voando baixo para chegar com essas imagens só para você. Dedé, o rei da suspensão, tem serviço de suspensão e vendas de peças para carros nacionais e importados. Alinhamento a laser, desempenho de eixos e longarinas, vendas de pneus novos para nacionais e importados, molas reforçadas para veículos a gás, amortecedores originais para nacionais e importados, amortecedores especiais para carros rebaixados. Despachamos para toda Minas Gerais. O melhor preço e a melhor condição de pagamento você só encontra no Dedé, o rei da suspensão. Telefone 31-3462-5792. Olha, quero te falar do Maria das Tranças, conhecidíssimo em Belo Horizonte, no bairro São Francisco, com o tradicional frango ao molho pardo desde 1950. E agora também na Savassi, na rua Professor Moraes 158. Na hora do almoço, você tem o Rapidinho das Tranças, com o delicioso almoço da Zona Sul. À noite, no mesmo lugar, você tem o hashtag, o barzinho que BH esperava. 3261-4802. Estamos de volta com o nosso Velocidade Sem Limite. O nosso Instagram é arroba Velocidade Sem Limite BH, Facebook Velocidade Sem Limite, YouTube Velocidade Sem Limite. E o meu Instagram, se você quiser me seguir, Amauri com Y, Amauri Gonçalves. Anotou aí? Isso, arroba Amauri Gonçalves, Band. Legal? É porque é o seguinte, no nosso Instagram a gente mostra muita coisa que a gente não mostra no programa, né? Algumas coisas que não tem muito a ver com o programa, mas são emoções também. Então é só você me seguir lá. Legal? Ah, você quer saber? Cadê a matéria? Aquela que a gente prometeu pra você lá no primeiro bloco e tal. Olha o avião aí decolando. Mais um pra você aqui no nosso Velocidade Sem Limite. Então vamos com a matéria.
Olha, quero te falar da oficina PHP Multimarcas, a sua oficina especializada em serviços mecânicos em BH. Veículos nacionais e importados com o melhor preço, qualidade e bom atendimento. Venha medir a potência do seu carro no nosso dinamômetro. A oficina PHP Multimarcas é a única autorizada REIC em Minas Gerais e faz os melhores remapeamentos de veículos nacionais e importados com qualidade alemã. É, todo o serviço de mecânica do seu carro, revisão, troca de óleo e muito mais, agora tem endereço certo. Rua 11 de agosto, 256, quase esquina com a Avenida Barão Mendes Melo, no número 2100, no bairro Estoril. Esperamos você. Vamos para um break comercial rapidíssimo. Daqui a pouquinho a gente volta trazendo mais emoções para vocês aqui no nosso Velocidade Sem Limite. Aprendeu, né, excomungado? Excomungada. Voltamos, Jan. Dedé, o rei da suspensão, tem serviço de suspensão e vendas de peças para carros nacionais e importados. Alinhamento a laser, desempenho de eixos e longarinas, vendas de pneus novos para nacionais e importados. Molas reforçadas para veículos a gás, amortecedores originais para nacionais e importados. Amortecedores especiais para carros rebaixados. Despachamos para toda Minas Gerais. O melhor preço e a melhor condição de pagamento você só encontra no Dedé, o rei da suspensão. Telefone 31-3462-5792. Pra você que não me conhece, eu sou o Tio Girafa. E se você não conhece um pouco do meu universo, eu vou apresentar para você aqui algumas das coisas que eu posso fazer dentro da sua festa ou evento. Animação, brincadeiras, jogos, personagens, brinquedos e o principal, entretenimento de primeiríssima qualidade. Então se você quer que a nossa turma vá pra sua festa, entre em contato com a nossa empresa. Leve para sua festa o que tem de melhor. 3224-5250. Pensou em Honda? Pensou na Saitama? A Saitama tem o Honda para você. Preço, qualidade, bom atendimento. Saitama, telefone na tela, dá uma chegada lá. Saitama, Honda. Olha, você que está precisando de rádios de comunicação, manutenção, vendas, principalmente aluguel. É Solução Telecom para você. Procure toda a equipe de trabalho lá da Solução Telecom para você ter o melhor serviço, o melhor preço, a melhor qualidade, né? Um serviço com garantia, grandes empresas, construtoras, enfim, qualquer segmento. Precisou de rádio, manutenção, venda ou se você precisa alugar, é muito barato, amigo. Nos nossos eventos, a gente usa os rádios aí da Solução Telecom. Liga lá, o telefone está na tela para você. Solução Telecom. Estamos de volta com o nosso Velocidade Sem Limite. A Mauri Gonçalves, a Mauri com Y, Band, segue lá no Instagram. A gente mostra algumas coisas lá que a gente não mostra no Velocidade Sem Limite, né? Que foge um pouquinho da categoria. É muito legal. E o nosso Instagram aqui é @velocidadesemlimitebh, aí você vai seguindo a gente. Legal? Vamos acompanhar mais uma matéria no Velocidade Sem Limite. Vai! A corrida de duplas, prova que abre a temporada 2018 da Stock Car, foi realizada no último sábado, no dia 10 de março, no Autódromo de Interlagos, em São Paulo. O par formado por Daniel Serra e João Paulo Oliveira, da Eurofarma, foi o grande vencedor de um evento repleto de disputas, ultrapassagens e também da presença da chuva, aumentando aí o suspense logo no início da corrida. O Rubens Barrichello e o português Felipe Albuquerque, da Full Times Sports, ficaram aí pela segunda posição, com Ricardo Maurício e Felipe Nardo, também da Full Time, completando aí os três degraus do pódio, depois da punição que foi aplicada aí ao César Ramos e ao Kevin van der Leyde, da Blau Motorsport, por terem realizado pit stop durante o procedimento safety car. O tempo fechou e a chuva começou a cair com alguma força e caprichosamente no mesmo momento em que os carros saíram para a volta de apresentação. Aí a direção de prova interrompeu, né, a volta de todo mundo, de aquecimento, com bandeira vermelha para que todo mundo voltasse para o box e colocasse o pneu de chuva. Aí depois de alguns minutos eles voltaram ainda com o safety car, né, com o carro de segurança, e a bandeira verde para o início de fato da corrida de duplas veio em definitivo na abertura da terceira volta. Em segundo no grid, Lucas de Graça
se perdeu na trajetória e acabou rodando em plena reta dos boxes. O paulista Hiro Motorsport conseguiu voltar à pista e foi até os boxes para reparos em seu carro, mas não teve outra opção a não ser de abandonar a disputa. João Paulo Oliveira manteve-se à frente, seguido por César Ramos, que fez excelente largada do sexto para o segundo. Felipe Albuquerque se manteve em terceiro, os três andando juntos e se desgarrando aí, né, do restante do pelotão. Ramos passou a pressionar o Oliveira a partir da quinta volta e conseguiu ultrapassagem na freada do Ayrton Senna na volta seguinte. O piloto da Blau Motorsport assumiu a liderança e no final da reta oposta foi a vez do português, parceiro de Rubens Barrichello, passar o carro da Eurofarm e tomar o segundo lugar. Bom, na fritada dos ovos, deu quem? Deu essa dupla famosa aqui agora que ficou, né? Aliás, o campeão do ano passado, Daniel Serra e João Paulo Oliveira, em segundo Barrichello e o Albuquerque, da Full Time, Ricardo Maurício, Felipe Nars, na terceira posição, quarto Ricardo Zonta e o Van Thor. E na quinta posição, Max Wilson e o Giafone. Esse foi o resultado da corrida de duplas da Stock Car. Fica aí com as imagens que eu já fui. Olha, 2018 chegou e com ele um novo programa Velocidade Sem Limite. Novas marcas, novos inserts, novas logomarcas, novos anunciantes, novas matérias, um programa completamente novo. Venha anunciar com a gente no Velocidade Sem Limite. É muito mais barato do que você pensa. Entre em contato com a gente através das nossas redes sociais e também do nosso telefone. Velocidade Sem Limite é na Band, domingo, 8h30 da manhã. E na TV a cabo, domingo, 11h30 da manhã, canal 6 da NET. E na terça, 11h30 da noite, Velocidade Sem Limite. Vem pra cá. Você já pensou em salvar uma vida? Doe sangue, doe vida. O Hemoservice completa 40 anos de serviços hemoterápicos. Nesse momento, se torna o único banco de sangue do Estado com a certificação de qualidade plena pela ONA. O Hemoservice foi homenageado pela Câmara Municipal de Belo Horizonte em função dos seus 40 anos. Agende sua doação por telefone 3218-1300 ou pelo site www.hemoservice.com.br. Visite nosso Facebook e participe de nossas campanhas. Hemoservice 40 anos. Juntos, construímos essa história de sucesso. Olha, quero te falar da AVAP, a melhor proteção veicular para o seu carro. Preço, qualidade, bom atendimento, mais de 10 anos de experiência. Assistência 24 horas em todo o Brasil. Proteção para o seu carro ou caminhão. Roubo, acidente, fenômenos da natureza. Ah, você ainda tem carro reserva. Gostou, né? Peça aí a sua cotação pelo telefone. Anota aí, 31-3328-3600. Ou pelo aplicativo AVAP. Android e iOS. Você gostou, né? AVAP, fazendo mais por você. E aí, tudo bem? Você conhece a Lalubema? A Lalubema faz para você aqueles aplicativos fantásticos. Um deles, o Connect. Você tem problema aí no seu condomínio grande, para alinhar tudo aí com funcionários e tal, com os moradores, é fantástico. Lalubema, o telefone está na tela para você. Deixa eu mandar um grande abraço aqui pro meu amigo Rodrigo Mascarenhas, Léo Mascarenhas, pessoal da melhor qualidade. Entra lá e conheça. Lalubema. Estamos chegando ao final de mais um Velocidade Sem Limite, um momento tranquilo, favorável de você despedir da gente. Claro, a patroa te servir aquela cervejinha gelada, aquele salgadinho espetacular. Ela leva na sala para você. Sua mulher é um espetáculo, né? Tem música que vem até de avental e tal. Né? E as traíras vêm com o cabo vassoura. Despedidinho. Oi, amor. Pá! Quando você acorda, você está no CTI. Tem 15 dias já que você está lá. E eu ficar como testemunha? Você é louco. Vou voar aqui em Confins. Vou sair vazado, já fui. Tchau!